Por isso que tomou uma moral dessa do dia. O caramba desse. Também é um churrasco com o mestre dentro do bateria. Olha, não, não é por mim, não. É por semana. Assim, ó. Deixa eu lembrar a tecnologia aqui. Canta junto com a Santa Cruz. Com toda a família de Santa Cruz, deu sucesso com essa escola. Meu pai cantou com várias vezes aqui. Amou essa escola. E eu tenho admiração do grande. Todo respeito pelo presidencial. Todo respeito pela comunidade. Faça a melhor. Yeah.